Fogueira. Pule a fogueira do desânimo, da incredulidade e do julgamento alheio. Vai lá, faça a sua festa, ensaie com os seus passos, invente uma nova coreografia. Chegou a hora de pegar os retalhos que a vida te deu e usá-los apenas como enfeite e aprendizado para uma nova roupagem. A vida é bela, fogueiras sempre existirão, mas que sirvam para aquecer o mingau de milho e a vida morna. Então, celebre! Há fogueiras na terra, mas há fogos no céu.